Nanotecnologia. A nanotecnologia é uma área da ciência que tem ganhado cada vez mais importância nas últimas décadas. Através dela, é possível manipular e controlar materiais em uma escala muito pequena, na ordem dos nanômetros, um bilionésimo do metro, abrindo um vasto campo de possibilidades em diversos setores. No futuro, podemos esperar avanços significativos na nanotecnologia que vão revolucionar a forma como vivemos e nos relacionamos com o mundo. Uma das aplicações mais promissoras é na área da medicina, onde a nanotecnologia pode ser usada para desenvolver novos tratamentos e diagnósticos mais precisos e eficientes. Através da nanotecnologia, é possível criar nanopartículas que podem ser programadas para identificar e destruir células cancerosas, sem afetar as células saudáveis do corpo. Essas nanopartículas podem ser projetadas para se ligarem especificamente a células cancerosas e liberar uma carga terapêutica, como medicamentos ou radiação, diretamente nelas. Além disso, a nanotecnologia pode ser usada para criar novos materiais e dispositivos médicos, como implantes e próteses mais resistentes e duráveis, que podem interagir de forma mais natural com o corpo humano. A nanotecnologia também pode ser usada para criar sensores e dispositivos de diagnóstico mais precisos e eficientes, que podem detectar doenças em estágios mais precoces e melhorar o tratamento. Outra área em que a nanotecnologia tem potencial para revolucionar é a indústria. Ela pode ser usada para criar materiais mais resistentes e leves, como o grafeno, que pode ser usado em uma variedade de aplicações, como eletrônicos, baterias, materiais de construção e até mesmo roupas esportivas. A nanotecnologia também pode ser usada para desenvolver novas tecnologias de energia, como células solares mais eficientes e baterias mais duráveis. Além disso, a nanotecnologia pode ser usada para criar novas formas de produção e fabricação. Tornando os processos mais eficientes e menos prejudiciais ao meio ambiente. Isso inclui a possibilidade de criar materiais e produtos sob demanda, personalizados para atender às necessidades individuais dos consumidores. No entanto, é importante destacar que a nanotecnologia também apresenta desafios e preocupações em relação à sua segurança e impacto ambiental. É necessário um cuidadoso monitoramento e regulamentação da produção e uso de materiais e dispositivos nanotecnológicos para garantir a segurança dos usuários, minimizar o impacto ambiental. Em resumo, podemos esperar ver um aumento significativo no uso da nanotecnologia em diversas áreas no futuro, trazendo avanços significativos para a medicina, indústria e energia. No entanto, é importante que esses avanços sejam acompanhados de uma atenção cuidadosa à segurança e regulamentação para garantir benefícios reais e duradouros para a sociedade.